figurino pop lança tendências e faz história. Mas você aí, sabe quem são as pessoas por trás desses looks que são copiados pelo mundo todo? Nilo Caprioli, meu convidado de hoje, o badaladíssimo stylist das celebs, vai contar tudinho pra gente. Pops, eu tô aqui com o Nilo Caprioli, meu amor, stylist maravilhoso e responsável pelo look das drags na segunda temporada de Drag Me As a Queen, meu amor, tá? Aquelas apresentadoras bafônicas, laburazonas, foram todas... Todas as ideias saíram dessa cabecinha. Dessa cabecinha aqui, colorida. Amigo, vem cá, como é que é trabalhar com celebridades? Muito legal. Às vezes, muito complicado. A gente cresce pensando que a celebridade é uma coisa muito intocável. E aí, quando você começa a trabalhar com celebridades, você percebe que as pessoas são muito mais humanas do que... Do que você imagina. E o seu processo criativo? Onde você busca inspirações, assim, pra fazer aqueles looks maravilhosos? Eu acompanho, né, meu amor? Os looks da Maria Eugênia, eu fico assim, ó... A minha inspiração maior é meio piegas falar isso, mas é a vida como um todo. Eu presto muita atenção em quem eu vejo na rua, eu presto muita atenção em velhinha biruta, sabe? Velha tantã na rua, que mistura muito. É. E aí eu junto tudo isso com a minha cabeça, que tá sempre pensando numa coisa meio fantasiosa. E como foi criar os looks da Rita, do Ícaro e da Penélope nessa temporada de Drag Me As a Queen, na segunda temporada? Foi uma diversão, né? Porque, tipo, você imagina uma pessoa que gosta de fantasia... Nossa! Trabalhar com três drag queens. É um prato cheio? É um prato cheio. Mesmo no mesmo tema, elas eram muito diferentes entre elas. A principal característica, vamos supor, da Rita, do Ícaro, da Penélope. E aí, essa característica eu dou uma bombada, assim. E elas foram super receptivas e eu pirei em geral, assim. Ai, gente, também, né? Essas três musas, divas, drags. Pops, e você aí de casa, fica atenta nas redes sociais do Nilo, mas é pra você se jogar. Se joga, não pode ter vergonha, não pode ter medo de misturar nada. Exatamente. Até a próxima, Pops.